Oi, gente! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Tô em falha, mas tô aqui, gente, entendeu? Como dizem, né? Quem vivo sempre aparece. Gente, eu vim na loja comprar coisas de Natal, galerinha. Por quê? Estamos na época mais linda do ano, gente. Principalmente aqui na América. É tanta decoração, a bonita tá aqui, ó. Não aguenta ver nada. Uma pedição que só. É, Natal é a época mais linda do ano e eu quero fazer decoração lá em casa, então eu venho aqui nessa loja. E aí o que eu comprar eu vou mostrar pra vocês, deixa eu virar a câmera aqui, pra vocês verem o preço. Mas se você quer de paraquedas aqui no canal e gostar do conteúdo, peço que você se inscreva, deixe o like, comente, compartilhe, ative o sininho das notificações e me siga no meu Instagram, @keniazara_usa. Bora logo pra esse vídeo! Bebê, né? Olha aqui, galerinha, tem luzes. Eu não sei se eu levo luzes assim ou se eu levo delas coloridas. Acho que é colorida, né? Mais tradicional. Aí vem, fala que vem 300 luzinhas por 13 dólares. Toma. Vou guardar aqui, ó. Olha quem tá aqui, gente. Fala aí pro pessoal, Wallace. Oi, pessoal, Wallace. É isso aqui não. Isso aqui é direito. Thanksgiving. Mary. $5. Tá bonitinho, né? Eu queria algo mais assim, natalinho. Ó, olha, gente, tem os canecos de louça, R$1,99. Tem umas coisas assim que compensam, outras nem tanto. Porque no Dollar Tree você acha uns conjuntos lindos por R$1,25. Quantos que é isso? Eu tô precisando de umas bichas assim, ó. Vou colocar peru, frango, assado. Fazer uma mesa de ceia bem linda. Onde está ela, Laura? Segura ela, viu, Alice? Pessoal, achei essa parte aqui com algumas coisas. Tem umas arvorinhas assim pequenininhas, uns negocinhos assim. Eu achei isso aqui bem interessante, olha. Tudo coladinho, sabe? R$4,99. As casinhas. Aí tem assim, ó, os três juntos. E assim, ó. Aí tem assim, R$2,99. Gente, eu ainda não sei o tipo de decoração que eu quero, sabe? Agora não. Tá lindinha, né? Muito bonitinha, olha que gracinha. Não sei o que fazer. Pode fazer com as crianças, olha que legal. Assim, aí tem assim os LEDs. Custa $10. Tem outras coisas aqui abaixo. Ali tem um monte de coisa. E aqui tem mais coisa também. Esse aqui é os festões. Ainda vem com as luzes. E assim, ó. Ali tem mais coisas. Enrola na árvore. Acho que isso aqui fica legal, sabe? Que dá um volume a mais, sabe? Na árvore. $6. Vamos ver o que temos por aqui.
laços. Tem os menorzinhos. Tá quanto esses? $1, vou levar. Esse aqui eu acho bonitinho na árvore. Eu pedi R$1,69, olha que lindo. Bonito, hein? Mas eu quero uma árvore tradicional, vermelho e dourado. A única coisa que eu sei que eu quero é isso. Olha que gracinha. R$1,50. Eu acho que eu vou dar uma passadinha ali no Dollar Tree. No Dollar Tree a gente acha muitas coisas e num preço bem camarada, né? Olha, gente, deixa eu ver o valor. Dá pra comprar uma dessa e a gente cola umas bolinhas, né? $8 essa daqui, ó. Vou colocar na porta. Ó, essa com luz tá R$12,99. Que legal, que legal. Ele não tem. Acho que eu vou levar uma dessa. E aí eu vou customizar ela. I don't know. Ela tá tão feinha, né? Deixa eu não levar isso não. Vou ver se eu acho em outro lugar depois. Enfim, galerinha. Eu vou pagar essas coisas aqui que eu comprei. Que eu acho que eu vou levar isso aqui. Também não tenho certeza, ainda tô com dúvida. Porque na verdade eu queria uma passadeira pra mesa. E não suplar. Acho que eu não vou levar isso. Acho que eu vou levar só isso. As luzes. Eu mostro pra vocês. Deixa eu apagar. Olha, achei outro corredor aqui, gente. Ó, de luzes. Eu acho que 300 lâmpadas vem bastante. Acho que dá pra rodar a árvore. Agora não. Eu tô querendo comprar uma árvore grande, sabe? Vou ver se eu vou conseguir. Olha. Essas aqui eu não gostei. Vamos ver. Eu pedi uma na Shein pra chegar vermelha. Só que eu acho que elas é daquelas bem chiquitinhas, sabe? Pequenininha. Olha essa, que legal. R$5,99. Não vem muitona, não. Mas eu tenho bastante lá em casa ainda do ano passado, né? Não sei, gente. Olha que gracinha. R$3,99. Vou levar assim, ó. Uma dessa. E quantas bolas? 12 bolinhas. Vou levar uma dessa. Vermelho. E uma dourada. Só que eu não gosto dessas daqui sem brilho, sabe? Que tá quebrado. I'm sorry. Vou levar essas duas aqui. Estrela eu tenho. Enfim, gente, eu tenho que comprar outra árvore, né? Eu queria trocar minha árvore. A moça disse que aqui tinha, mas eu não achei nenhuma árvore aqui até agora. Enfim, deixa eu achar meu primo com a Estela e pagar esses negócios. Será que tem mais alguma coisa? Ó, tem umas almofadinhas aqui. Cruzes, nossa, material nada a ver. $8, tá caro, hein? Coisa pra fazer, dá pra fazer laço em casa, eu não sei fazer, então. Oh, $1, rapaz, leva pilha. Estevão ganhou um brinquedo, mas ele veio sem pilha. Então $1, ó, ficou a pilha, vou levar pra ele. Pra ele poder brincar com o brinquedo que ele ganhou. As caixinhas pra colocar no pezinho da árvore. Olha que legal, R$2,99. Que legal. Mas eu vou comprar umas caixinhas dessa. Tem mais coisa por aqui, galera. As árvores aqui, olha. Agora eu descobri o tamanho, né? Aqui é por square feet. Eu não sei falar isso. Aqui é 6 feet. 6 pés. Que tamanho é isso? Eu não.
Olhando assim, parece que é grande, né? Mas será que é grande? Aí vem 200 lâmpadas, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Deixa eu ver o valor. Mas se ela for desse tamanho aqui, já não quero. Que a que eu tenho na casa é desse tamanho. Ou menor, sei lá. Não tem nem preço, gente. I don't know. Deixa eu ver. Ah, 36 dólares. Tem que descobrir a altura dela pra eu poder levar. Porque se for pequena, eu não quero, não. Eu quero uma árvore grande esse ano. Vou ver aqui. Vou descobrir. Oi, gente. A Estela sumiu. Olha onde que ela foi parar. Dá prejuízo pro Wallace. Falei com o Wallace assim que não deve passar com a Estela na área de brinquedos. Mas ele vai, ele não me escuta. Olha aqui, ó. Ele comprou uma boneca esse dia com o bebê conforto. Agora comprou uma boneca cheia de coisa e um carrinho de bebê. Olha lá, ó. A princesa, como é que tá? Segura ela, Wallace. Tá empinando o carrinho. Olha o Dolotri ali, já vamos. Eu não posso trazer esse carrinho lá, não. Ó, você trouxe o carrinho, velho. Não vou trazer, não? Ah, liga pra ela aí. Ô, gente. Vai, Estela. Vai, Estela. Vem. Eu só peguei ali as bolinhas, as luzes e as pilhas. E aí, gente. Bora. E aí, gente. Eu tava ali, ó. Não, saindo aqui no Dollar Tree. Não é pra pedir nada, hein? Vamos ver o que, que tem nesse Dollar Tree de bom. De Natal. Diminuir. Vou pegar pipoca na porta, né? Eu só venho, né? Mais bolinha aqui, ó, 1,25. De outros modelos. Por que olhando no espelho, ou é isso aqui o que? Por que aparece no espelho, no moço assim, a barba assim? Olha que tá de branco, tá assim? Tá assim, Wallace. Tá assim, meu querido. Aceita. A idade chega para todos. Não, a mãe não vai levar, não. Vou? Vai? Nossa, eu vou. Uhum. Então vai, vai sobreviver. Eu vou. Ainda tem até trem do Fall aqui ainda. Acho que você não vai achar nada de interessante nessa loteria. Então, gente, galerinha, algumas coisinhas que a gente comprou. Não sei o valor, porque tá tudo misturado do Walmart com Dollar Tree, com a outra loja. Enfim, daí, Stephanie. Olha o que a Estela quis. Olha aí, mostra o pessoal, Estela. Gente, olha isso, gente. Aqui. Meu Deus, Estela. Olha lá. Aqui. Aí comprei essas revistinhas aqui pra eles colorirem. Aqui, Stephanie, ó. As lâmpadas. Esses lacinhos aqui. Gerante. Sal. Suco. Esses daqui são os pratinhos. Eu escolhi os pratos e... os pratinhos grandes aqui, porque... guardado. Aí comprei essas bolas aqui. Dois tamanhos diferentes. Aí comprei sabão da lava-louça, limão, pão de forma. Eita, Estela, vai quebrar o trem. Peito de frango, asa de frango, temperar pra poder fritar agora pra gente jantar. Macarrão. Mirabel, morango, leite, extensão, durex. Isso aqui é o Mary Fizzles. De nada. Carinho, ó, aproveitar, chegou aqui, ó, recebidinhos da Shein. A Stephanie ganhou um valor em dinheiro no aniversário dela, né? Aí a gente pediu algumas coisinhas. Vamos ver se é isso que chegou, né? Nem tão frio. Estamos todos curiosos. Uau! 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 Vamos começar. Olha, ih!
acho bem pequeno, hein? Muito. É. Tá doido? Tem que ser... Ih, está. Calcei pra ver. Esse é de quem? Do Estevão? É. Vai, tá pior, tá pior. Eu fazer só ser esticando, viu? Você viu? Não. Ficou pequeno? Não, tem que ser encolhido. Donation. Não tem devolution? Tem garrafinha. Garrafinha da nave espacial. Ah, agora eu vou dar de presente. Obrigada. De nada. Cá, Estevão, na frente da câmera. Olha aqui, Estevão. Uau! Cadê o do neném? Nossa, Estela, tu engana. Estela? Falava que era de 2 anos. Isso aqui usa criança de 50 anos. Olha o que foi disso. Ah, dá pra mim então. Uau. Não sei como é que você tá. Então o que que deu pra ela? Não deu pra ela, não pra ela. Dá pra outra. Nossa, que tapa. Nossa, que estrumenta. Nossa, que linda. É um space. Uau, isso aqui? Lindo. Leve. Tô achando que vai ficar pequenininho. Quer aguinha? Não. Quer água? Pega lá a garrafinha de chocolate. Lá, pega uma garrafinha lá de chocolate pra vocês, velho. Não o quê? Não tá grande. Não tá grande ou tá? Não tá grande. Eu tô fazendo só um dedo. Só esse dedo, o dedão e esse dedo aqui, ó. Tá lá na frente? Não. Um pouquinho só. E seus fones de ouvido, olha, Estevam. Esse é o meu? Não, é do Estevam. Esse aqui é o meu, avó. Estevam. Oh, o seu é da... Lá foi. Não acho. Ou é da agulha ou é da... Da agulha. Eu pedi mais preto ainda. É? E tá grande. Aí veio com o carregador, caiu no chão. Nossa, uma mini bolsinha, né? Dá pra estrelar essa bolsinha. Tão pequena, olha. Olha! Mesmo, Estevam. Meu ouvido. Tá parecendo meu ouvido aqui, ó, mamãe. Deixa eu apertar pra você. É minha? Não, é do meu. É esse mesmo, ó. Tá no maço. Calça enganação. Aqui a minha. Gente, eu vou testar. Vou testar. Aí vai. É artista. Tem que carregar primeiro, gente. Meus fones. Deixa eu ver. Olha, tá carregado. Já tá carregado. Não. Ó, tem um botão. Tem um botão. Cadê o botão? Uau, Stephanie, esse daqui, olha. Que lindo. Te disse que eu gosto desse tipo. Nossa. É lindo esse tipo. Aí coloca a bolsinha, ó. É. Tá show de bola. Que lindo. Tem bateria. Deixa eu ver a blusa aí. Estela, para de morder o negócio. Ah, ainda não deu. Cadê a blusinha que eu achei que vinha por baixo? Não vem, não. Aí, ó, agora vai beber água com força lá. Nossa, ela vai pedir jogo pra você. Você sabe o que é isso aí? Olha, mamãe, onde está meu telefone? Deixa eu pegar. Tio, você sabe o que é a garrafinha? Aí, Estevam. Aí, Estevam. Deixa eu ver aqui, Estevam. Do Aninja, não sei. Eu acho que tá pequena, hein? Fecha aí pra mim ver se tem essa blusa. A calça eu acho que vai ficar certinho. Levanta a minha gente. Tá bem certinho. Tá alguém na fila aí, ou eu? Pode ir, depois eu vou dar pra você. Vai, ó. Vai rapidão. Vai só, mãe. Mãe, cabe certinho. Olha, papai.
Deixa assim. Oh, a conta, mas dá pra você usar bastante, bonitão. Olha aí que gracinha, Wallace. Nossa! Mas eu acho que... Ah, tá. Maior! Maior! Tá ótimo. Tá bem. Já mostrou a saída. Coloca aqui em cima assim, pessoal. Uai, cadê as luzes que você comprou? Não era pra ir, não? É o quê? As luzinhas que você comprou não era pra ir, não? Aí eu... Não sei se coloca aí ou se... 10 ou 10? Tinha mais luz pra aí. Tinha luz que era aí, ó. Tem um... De trançada. Nossa. Aí, sim. Eu não lembro. Nossa, que balaio. Não é. Hã? Isso aí é pra um sofá assim. Estrela. Ah, um sofá inteiro de uma vez. É. Deixa eu tentar conectar. Então tem que ser um sitter pra vir um som. Esse aqui é de 3, então deve que dar aqui, ó. Ah, tá, abraça 3 de uma vez. É, vamos ver. Então tem que ser um por um. Aqui é a capa de sofá. Vou colocar aqui e mostro pra vocês. Ficou legal. Aqui, ó, só que ele é pequenininho, sabe? Os pés da árvore ficou meio pra fora, mas eu vou tentar arrumar algo nesse tamanho, nessa altura, pra deixar a árvore em cima. Acho que vai ficar bem legal. Olha,
Aí a gente cobre com essa saia que temos aqui. Acho que vai ficar bom. Vamos ver. Mas não vai ser esse banquinho, não. Eu tenho que arrumar outro. Galerinha, meu primo veio aqui. Eu pedi ele pra trazer isso aqui pra mim. Ele passou lá na loja e comprou esse pé aqui pra colocar a árvore, ó. Tem uns lugares aqui pra gente poder encaixar. Tomara que dê certo. E se a nossa árvore fosse de verdade, ó. Vem também os negócios aqui, ó. Que legal, cara. Poder encaixar a árvore de verdade aqui, ó. Muito legal, né? Aí eu comprei. Espero que dê certo, porque vai ser uma altura bem boa. E não é feio, né? Bem bonitinho. E comprei festão pra poder dar volume na minha árvore, porque ela tá bem muxuruca, michuruca, né? Então, na hora que eu for fazer, eu mostro pra vocês. Agora a gente tá mexendo no banheiro e eu mostro pra vocês o que a gente tá fazendo.
que show de bola, galerinha. Colocamos um pouco daquelas luzes coloridas, né, que eu comprei. Aí, ó, eu coloquei festão aqui e festão ali, ó. Eu vou ver se eu acho outro igual desse pra colocar aqui. Caso eu não encontre, eu vou arrumar um dourado, sabe? Pra colocar aqui caindo, ou então vermelho. Aí, qualquer coisa, eu troco todos. I don't know ainda. Mas ficou bonitinho assim, olha. Que gracinha. Eu gostei. Aí, olha que gracinha, gente. Eu comprei isso aqui do sofá. E assim, eu simplesmente estou apaixonada. Eu amei demais. Essa almofada não vai ficar aqui, né? Não tem nada a ver. Mas isso aqui tá lindo, gente. Aí eu já coloquei no carrinho da Shein as demais partes, sabe? O encosto e os braços dessa capa aqui. E também coloquei uma outra pra colocar ali naquele puff. Acho que vai ficar bem legal. O que vocês acharam? E tem esse menino aqui, gente. Ó, será que ele tá esperando o Natal? Você tá feliz com a árvore? Sim. Olha ali. Eu queria umas luzes dessas. Lá no seu quarto? Sim. Ah, não. Não vou colocar agora, não. Aquelas luzes lá. Aquelas luzes lá pra gente colocar em outro lugar. Então, meu povo, passando aqui para finalizar o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Se vocês gostaram, peço que vocês se inscrevam, deixem o like, comente, compartilhe, ative o sininho das notificações. Me siga no meu Instagram, @keniazaira_usa. A nossa árvore ficou uma gracinha, mas eu confesso de todo o meu coração que eu ainda não estou assim 100% da aula, entendeu? Então, assim, vamos ver o que eu vou arrumar, se eu vou continuar com essa árvore, se eu vou comprar outra árvore, se eu vou decorar ela de novo. Siga aí a cena dos próximos capítulos, entendeu? E é isso, meu povo. Espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, já vai me inscrevendo aí, entendeu? Não custa nada. Rumo a 10k ainda esse ano, tá? Temos aí pouco menos de um mês pra nós conquistar essa meta. Então, peço a ajuda de vocês aí. Um big beijo e até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau. Fui. Deus abençoe.